Salve galera, eu sou o Thiago Pugliese. Hoje eu tô aqui pra gente fazer o que a gente mais gosta, treinar. Treinar com intensidade, tempo curto de duração, mas com estímulo bem forte. Então qual que é a proposta, gente? Vamos fazer 5 minutinhos de treino, só que nesses 5 minutinhos a gente vai descansar super pouco. Vão ser 25 segundos de estímulo, 5 segundinhos de intervalo. Então vamos rodar 10 vezes, né? 5 exercícios, 2 vezes cada exercício. Quero que você que esteja aí em casa se prepara, joga a preguiça para bem longe, empurra o sofá para o lado, cadeira para o outro, tira o cachorro da sala e vem comigo, galera. Seguinte, ó, agacha, gêmeos, 25 segundos de estímulo. Vamos tentar ser bem rápido. Se você conseguir, desce até lá embaixo. Se você não conseguir, desce um pouquinho menos. Tenta marcar o movimento lá em cima, mas não para, são só 25 segundos. Esses 5 segundinhos de intervalo é só transição, galera. Repara que eu consigo dar uma amplitude boa, desço lá embaixo. Se você não consegue, desce um pouquinho menos, mas tenta fazer sem pausa. Boa, sempre de olho no clorômetro, 25 segundos. Vamos pro solo e vamos fazer a pranchinha, ó, sobe e desce. Então, ó, eu gosto de ir trocando o braço da descida. Desci com a direita, subi com a direita. Desci com a esquerda, subi com a esquerda. Se você está sentindo muita dificuldade, põe o joelho no chão, mas tenta manter. Mantém o ritmo. Terminando. Aê, 25 segundos. Já vira. Fica aqui, ó, barriga pra cima. Vamos fazer a bicicletinha. Ó, marca o cotovelo lá no joelho. E vamos fazer 25 segundos de estímulo também. Vai fazendo a torção. Vamos lá, foram 12 segundinhos, galera. Bora. Aê, 25 segundos, tempo que demora pra passar. A gente vai fazer o seguinte, ó, flexão de braço com a subida de perna alternada. Então, ó, fez a flexão, sobe a perna. Fez a flexão e sobe a perna. Vocês vão ver que sobe bem a dificuldade. Esse exercício não é fácil de fazer. Se tiver muito difícil, põe o joelho no chão, mas tenta fazer sem pausa. Aê! Fez os 25 segundos, levanta. Vamos fazer o quinto da sequência, que é o polichinelo. Então, ó, jogou o braço lá em cima. Vamos sentir essa frequência cardíaca subir legal. Terminando esse aqui, a gente volta pro primeiro. Se ficar muito difícil para você que está começando, tenta fazer um movimento sem o salto. Só desloca a perna lateral. Vamos lá. Aê! 25. 5 segundinhos de intervalo. Preparou? De novo, agacha e gêmeos. É impressionante a diferença da primeira para a segunda série, gente. A intensidade começa a ficar bem alta. Vocês estão reparando que eu já estou bem mais ofegante. Mas é maravilhosa a sensação. Sensação de que a gente está cumprindo o nosso dever do dia aí. Em qualquer lugar, gente. Só depende de você. Boa. Vamos para a pranchinha. 5 segundinhos. Como vocês estão vendo, ó, é o tempo de transição só. Eu gosto muito desse exercício para dar força aí para fazer a flexão de braço. É impressionante que, pelo fato de eu ter agachado antes, a perna já está fritando na hora de fazer. Você sente o corpo todo trabalhar. Isso aí. 25 segundinhos. Sempre de olho no intervalo para não passar do tempo. Bicicletinha, gente. Você aí em casa vai estar falando menos, se concentrando mais na respiração. Estou tentando mostrar para vocês o padrão de movimento, execução. Então eu estou mais ofegante mesmo, mas estou continuando a falar mesmo assim. Bora, galera. Bem forte. 3 segundinhos. Aê. Virou. Vamos fazer a flexãozinha de braço. Mais difícil. Ah.
Eita! Isso aí. Boa, galera. 5 segundinhos. Fazer o último estímulo do treino. 25 segundos de polichinelo. Sentiu que tá fácil? Acelera. Vamos lá. Todo mundo na mesma pegada. Vai. São 10 segundinhos. Quem nunca fez polichinelo quando era criança? Vambora. Aê. Boa. É isso aí, galera. Esses foram 5 minutinhos de treino. 5 minutinhos que a gente consegue fazer um estímulo bem forte. Imagina o quanto a gente consegue fazer com 20 minutos, que seria a versão completa do meu programa, que tem a versão adaptada, a versão mais intensa. É super inclusivo, é para todo mundo fazer. Só depende de você dar o primeiro passo. Eu recomendo a vocês que experimentem. Ficou bem legal. Se você gostou desse caminho de treino, intensidade alta, treino no limite, um treino que não sai do seu corpo por horas, fica conectado. Tem muito mais coisas nos meus canais, YouTube, Facebook, Instagram. Fica ligado que vai continuar vindo muita novidade por aqui. Tamo junto, galera. Valeu!